Alô, amigos, bem-vindos ao nosso Conexão Rio. Estamos falando aqui pertinho da Praça São Pedro, no Vaticano. Conexão Rio, você pode seguir através das nossas redes sociais, nosso hashtag Conexão Rio. E você pode participar ajudando a construir essa nossa aventura através também das redes sociais, através do nosso internet. Que bom saber que você está conosco através também de Aleteia e YouTube, ao vivo para todo mundo. Que alegria de estar com vocês, recordando sempre o nosso hashtag Conexão Rio, para que vocês possam, também através de Twitter, interagir conosco, fazendo as suas perguntas, trazendo as suas dúvidas sobre a Jornada Mundial da Juventude. Os nossos amigos, os meus amigos, estão já conosco e são sempre pessoas que trazem um sorriso eloquente e bom para os jovens conectados e a minha querida Graciele. Oi, Graciele, boa tarde para você, tudo bem? Olá, Silvanei, tudo bem? Boa tarde a todos, né? Fiquei aí umas 2 semaninhas sem participar, mas estou aqui de volta. Muito bem, Graciela. Como é que estão os nossos jovens conectados? Estão conectados? Estão conectadíssimos, assim, na expectativa da jornada, né? Como eu já mencionei aqui, todos nós seremos voluntários na parte toda de comunicação no COL, nos dias da jornada. A maior parte já chegamos dia 15 de julho lá no Rio, então todo mundo aí nessa expectativa grande. Perfeitamente. Que bom saber que vocês estão com a gente. Um alô especial também para a nossa querida lá. Vamos para o Rio Grande do Sul, Karina, do nosso E aí, Tchê? E aí, Karina? Tudo bem? Tudo bem, Silvanei? Tudo bem, pessoal? Aqui nós estamos muito felizes em poder voltar a participar com vocês depois da semana passada que a gente fez uma pausinha. Pois é, eu estava com saudades de vocês, viu, Karina? Eu fiquei sozinho aqui, fechado nesse estúdio, e vocês lá rezando, né? Espero. Bastante, Espero. Depois você me conta, exatamente. você vai me contar tudo que vocês andaram fazendo por aí, tá? Era um dia importante no Brasil, né? Corpus Christi para nós no Brasil é uma festa, é uma solidariedade muito importante em que as pessoas param, se dedicam a uma expressão muito bonita que é fazer aqueles tapetes de flores, de serragem, né? Enfim, para recordar, né? A beleza que é também a nossa fé para que o Santíssimo possa passar. Depois vai contar o que vocês fizeram no Rio Grande do Sul, tá bom? Ok, Karina? Muito bem. Quem está com a gente, vou dar as boas-vindas, é o Gregory Lima Coelho, lá em, uau, Brasília, Distrito Federal, na nossa arquidiocese. Gregory, mas Gregory ou é Gregório? Boa tarde, meu irmão. Boa tarde, Silvanei. Como é É que você Gregory está? mesmo. É Mas onde é que Gregory. você tirou esse nome, rapaz? Com acento e tudo? É um nome meio chique, né? É muito chique, rapaz. É muito um Gregory com Y no final ainda, rapaz. Que Isso. coisa bonita. Você é natural de Brasília, Gregory? Sou sim, É. Como daqui é que da estão capital. a capital? Como é que está o clima hoje aí? Tá, temperatura gostosa? Tá um clima agradável. Eu olhei aqui no nos nossos termômetros online aqui. Lá no centro tá 24 graus. Assim, faz um pouquinho de frio aqui pra gente, mas tá tranquilo. 24 graus. Aqui também está fazendo 23, 24 e tá um calor danado, rapaz. Gregório, obrigado pela sua presença. Daqui a pouquinho a gente vai conversar com você também. Tranquilo, E obrigado. nada mais, nada menos que o Alexandre Ribeiro, nossa Aleteia Brasil, lá em São José dos Campos. Alô, Alexandre, como é que você está? Tudo bem, meu irmão? Oi, Silvone, tudo jóia? Graças a Deus. Um abraço para você, para todos também, os amigos aí. Um dia bonito aqui também, 21 graus, nada, nenhum calor, nada. Um dia muito agradável, com um solzinho de outono. Como é que foi o Corpus Christi? Foi bom? Muito bom, é uma expressão da fé importante. Não é os tapetes, aqui na região do Vale do Paraíba tem a cidade de Caçapava, que capricha muito, o pessoal faz uns tapetes maravilhosos aí na rua. Houve um pouquinho de chuva, mas nada que atrapalhasse, não. Estava muito bonito. Fantástico. Bom, para nós começarmos a conversa de hoje, o Rafael, os nossos amigos, fizeram um trabalho fazendo uma pesquisa do símbolo, vamos dizer assim, da jornada, mas não é só da jornada, é símbolo do Rio de Janeiro, é símbolo do Brasil. É o Cristo Redentor em cima do Corcovado, que está ali desde 1931, né? E do alto do Corcovado ele abraça o Rio de Janeiro, vamos dizer também, o Brasil inteiro. E dentro de poucos dias vai abraçar os jovens provenientes de todas as partes do mundo. Vamos ver essa matéria que conta então um pouco a história do Cristo Redentor.
Símbolo do Rio de Janeiro, Cristo Redentor é reconhecidamente o cartão de visita do Brasil no mundo inteiro. Essa obra monumental teve início ainda quando o Rio era a capital do país e movimentou a cidade por uma década. A ideia de construir uma estátua no alto do Corcovado surgiu em meados do século XIX, quando o padre francês Pierre-Marie Beau sugeriu à princesa Isabel que a obra fosse feita no alto do Corcovado, a 710 metros de altura, no Parque Nacional da Tijuca. Todavia, a ideia voltou à tona somente em 1921, quando o Brasil se preparava para comemorar os 100 anos da independência. Um ano depois, após receber um abaixo-assinado em favor da construção com 20 mil assinaturas, o então presidente Epitácio Pessoa autorizou a obra. O modelo da estátua foi encomendado ao escultor francês Maximilien Paul Landowski. Os moldes em tamanho definitivo foram divididos em dezenas de partes e transportados de Paris ao Rio de Janeiro. Sobre o molde original de gesso foi colocada uma tela de aço preenchida com concreto. Foram 5 anos para projetar a obra e mais 5 para executá-la, até que em 12 de outubro de 1931, o Cristo Redentor foi inaugurado. Era previsto que a iluminação do Cristo fosse inaugurada por Guglielmo Marconi, de Nápoles, na Itália, de onde emitiria um sinal via telégrafo sem fio. A ideia teve que ser abortada por causa do mau tempo. Do alto dos seus 38 metros, o Cristo Redentor abraça toda a cidade e seus visitantes. Na base da imagem existe uma pequena capela consagrada a Nossa Senhora Aparecida. Ainda na parte interna do Cristo, na altura do peito, existe um coração que não é visto por fora. O Cristo recebeu diversas visitas ilustres ao longo dos 82 anos de história. Uma das mais importantes foi aquela de 2 de junho de 1980, quando o Beato João Paulo II, durante sua primeira visita ao Brasil, visitou o Corcovado. João Paulo II fez um breve discurso imortalizado pela Rádio Vaticana, no qual expressou sua devoção pelo Redentor. Símbolo do amor, apelo à reconciliação e convite à fraternidade, Cristo Redentor aqui proclama continuamente. Pequeno problema com o nosso vídeo. Vida no mistério da sua encarnação e redenção. Muito bem, aí nós estivemos então recordando João Paulo II, nosso Cristo Redentor, recordando realmente um símbolo que faz parte da vida dos brasileiros e todos aqueles que têm dentro do seu imaginário coletivo ir ao Brasil, é claro, Cristo Redentor. E das notícias que não chegaram, Cristo Redentor vai estar aberto 24 horas por dia para a visitação dos nossos jovens durante a jornada. Graciela, você tem notícias sobre isso? Oi, pode falar de novo? Agora sim, pode falar. Estou ouvindo você, Graciela. Sim, pode perguntar de novo, por favor? Muito bem, a notícia que a gente tem é que o Cristo Redentor vai ficar aberto 24 horas por dia durante os dias da Jornada Mundial dos Redentores. Tem notícia sobre isso? Sim, isso que eu também fiquei sabendo. Eles estão até mudando toda a lógica de como comprar os ingressos, vai ter em outros pontos da cidade também, onde os peregrinos, os turistas, né, em geral, vão poder comprar os ingressos, não só para o período da jornada, mas eles já queriam começar antes, quem administra lá, né, a subida ao Morro do Corcovado, para poder centralizar, não ficar só ali no pé do Cristo, a venda dos ingressos, mas foi isso que eu também ouvi, que ia ficar 24 horas. Perfeitamente. Eu não sei se o nosso Alexandre viu qualquer informação sobre isso também, 24 horas, quer dizer, para facilitar, né, Alexandre, que os nossos jovens também possam ver esse símbolo da nossa fé, podemos ver tranquilamente, né, que é o Cristo Redentor, que com os braços abertos está abraçando os jovens que vão estar chegando no Rio de Janeiro. É, eles estão fazendo alguns testes lá já no Cristo para prepará-lo para receber esse grande volume de turistas e peregrinos. São esperados mais de 45 mil peregrinos por dia nos dias da jornada e já está sendo testado para recebê-los também durante a noite, ou alguns horários durante a noite, não sei se vai ser realmente a noite inteira, mas pelo menos até 11 ou meia-noite.
E também parece que 200 voluntários vão se dedicar a trabalhar só no Cristo. Só lá serão 200 voluntários para receber os peregrinos e para que todos tenham esse privilégio de ver ter esse momento de contemplação lá e ver também essa vista magnífica, né, que é de lá de cima do Cristo Redentor e a cidade maravilhosa que é o Rio de Janeiro. Perfeitamente. Bom, naturalmente vai ser um grande chamativo, uma grande atração para os nossos jovens que vão ao Rio de Janeiro. Ô, Gregory, você vai naturalmente à jornada? Vai estar no Rio de Janeiro? Oi, vou sim, Simone. Como é que estão se preparando os nossos jovens aí de Brasília, Gregory? Então, as paróquias estão se organizando, né? E nós do SEGME, do Movimento SEGME de Brasília, organizamos uma delegação oficial e vamos, se eu não me engano, em dois ônibus para o Rio de Janeiro. Quanto dista Brasília do Rio de Janeiro? Quantos quilômetros são? Tem ideia? Ixi, não sei, não sei Vai precisar. dar mais de um dia de viagem, não é? Mais ou menos isso, uma noite, um dia. Acredito eu que sim, porque, se eu não me engano, está tendo todo um estudo logístico assim do transporte, né? Então o pessoal vai poder se deslocar do Brasil para o Rio de Janeiro de forma cautelosa, então sem pressa, acredito que possa demorar um pouco mais. Vai ter vamos dizer assim, uma sequência, inclusive, para a entrada no Rio de Janeiro, né? A gente vai falar Isso. ainda sobre isso na nossa Conexão Rio, que é justamente como é que os jovens provenientes de todas as partes do Brasil, da América Latina, aqueles que vêm naturalmente em ônibus, estarão chegando e entrando no Rio de Janeiro, porque vocês podem imaginar, né, que as entradas do Rio de Janeiro não são tantas. A Via Dutra, que seria o principal acesso, que vem de São Paulo, naturalmente vai receber o número de ônibus e de peregrinos, um número importante. Gregory, como é que está uma questão também aí dos jovens que não vão para a jornada? O que vai acontecer em Brasília, na Arquidiocese de Brasília, para os jovens que não vão ter a oportunidade de ir até o Rio de Janeiro? Estão pensando, inclusive, numa atividade na pré-jornada que parece que pode continuar? Enfim, qual é a atividade que vocês estariam pensando também para os jovens que não terão a oportunidade de ir ao Rio? Então, quanto ao nosso movimento, nós estamos montando alguns blogs assim que a gente vai estar passando informações, né, ao vivo lá direto da jornada, passando essa experiência para quem não conseguiu ir. E acredito que a Arquidiocese também vai organizar alguns eventos para poder dar esse gostinho aos jovens que não tiveram essa oportunidade, mas com certeza vão se empenhar para ir na próxima. O que você está esperando dessa jornada, Gregory? O que você espera? Olha, Simone, é uma expectativa muito grande. Eu não sei exatamente precisar qual é o nível dessa expectativa de alguém que está indo pela primeira vez, como eu, e de alguém que já foi, né, que já teve essa oportunidade. Eu acredito que é um encontro maravilhoso, um momento de poder partilhar com os outros jovens do mundo inteiro essa mesma fé que a gente tem, que a gente vive. Eu estou muito feliz, aguardando muito. Perfeitamente, espero que seja realmente uma realidade. Ok. Bom, Rita, cadê você, Rita? Apareceu, apareci. Olê, olê, olá. Rita, da nossa jornalista do setor pré-jornada do Col. Boa tarde, Rita, que bom tê-la aí. Ai, sorriso que faltava, né? Tudo bem, Rita? Tudo bem, boa tarde. Desculpe meu atraso, é que a correria aqui tá bem grande. Eu acho que é o Felicidade de trânsito. estar aqui. É o trânsito dentro do palácio, Também. né? Então, tá bom. Rita, nós começamos a nossa discussão hoje falando do Cristo Redentor, da belíssima estátua de 1931, tanta gente, João Paulo II que foi lá, abençoou o Rio de Janeiro, abençoou o Brasil. Enfim, as notícias que a gente tem um pouco contrastantes da questão da abertura durante os dias da jornada, se o Cristo vai ser aberto 24 horas por dia, ou até às 11 da noite, ou até à meia-noite, enfim, quais são as notícias que você tem para os nossos jovens? Bom, segundo o Padre Omar, né, que é o reitor do santuário, a princípio, nesse primeiro momento, né, de preparação, o Cristo ficará aberto até às 23 horas. Minto, desculpa, até às 24 horas, entre os dias 17 de julho e 1º de agosto. Poderá estender para um pouco mais tarde, mas no momento está oficializado que o Cristo ficará aberto somente até às 24 horas.
Inclusive, na quinta-feira de Corpus Christi, né, o Cristo passou por um teste à noite com uma celebração presidida pelo nosso arcebispo Dom Orani. Né, e foi testado condições de funcionamento, né, noturno, avaliações de segurança, iluminação, logística e transporte. Então, está tudo comprovado que o Cristo está pronto para receber os fiéis e a juventude à noite. A entrada, ou seja, o acesso vai ser também através de ingresso, através da internet, eu creio, não? Porque isso vai ser complicado, né? E outra, creio que vai ter que reservar o horário. Eu não sei como é que está sendo estudada essa possibilidade para que os jovens tenham um horário preciso para ir, não chegarem e fazerem, formarem-se aquelas enormes filas, né? É, exatamente. Exatamente pensando nessa segurança, né, nesse conforto dos desinteressados em ir ao santuário, as vendas de ingressos estão pela internet. Quem comprar com antecipação vai ter um conforto maior. Quem deixar para a última hora vai correr o risco de não conseguir subir, né, no horário e no dia que desejar. Vocês sabem se já teve início essa venda de bilhetes, sim, para o Corcovado? Já teve início, sim. Inclusive, saiu uma nota no portal da jornada, alguns dias atrás, oficializando o início dessas vendas. Perfeitamente. Então, você que vai ao Rio de Janeiro e gostaria de ir até o Cristo, até o Corcovado, né, o Cristo Redentor, entre, acesse e comece, então, a reservar o seu lugar, porque eu creio que vai ser, devido a um número, né? Vai ser um número limitado de acessos, né? E você então pode, quem chegar antes, reservar, quem sabe, um horário melhor para poder subir no Cristo. Tá certo? Até exatamente o Cristo. Exatamente. Maiores informações, quem quiser, acesse o site rio2013.com, que lá o jornalismo está mantendo todos informados acerca dessa visita, né, ao Cristo Redentor. Então está tudo lá, o site de venda de ingresso, todas as informações estão todas no portal da jornada. Fantástico, Rita. Alexandre, alguma novidade do nosso Twitter? Temos sim, Silvanei. Deixa eu ver aqui. O seminarista Eduardo Augusto diz que está acompanhando o Conexão Rio, maravilhado com o Cristo Redentor, ele não vê a hora de conhecer. A Duda também dizendo aqui, Conexão Rio hoje fala sobre o Cristo Redentor. É, e a Alessandra, está chegando a semana da grande festa para Jesus, na JMJ. Fantástico! Bom, esse momento, na semana passada vocês não estiveram com a gente, nós sabemos da grande solenidade de Cristo, Dominus, né? Ou Cristo da Eucarístico, né, procissão eucarística, Corpus Domini, Corpus Christi, enfim, os nomes que dão essa solenidade belíssima, né, que é o Senhor que sai da igreja, do interior da igreja, e percorre as ruas das nossas cidades, né. Em geral, somos nós que vamos à igreja, e nesse dia particular é Cristo que sai da igreja e vai nos abençoar pelas ruas que nós caminhamos todos os dias. E os fiéis no Brasil têm essa característica de enfeitar a passagem, né? Recordando a grande procissão da entrada belíssima de Jesus em Jerusalém, né? Recordando o Santíssimo que vem nos abençoar. E passando pelas nossas ruas, nós enfeitamos as ruas para que o Senhor possa nos abençoar também de modo diferente. E lá no Rio Grande do Sul, como em todo o Brasil, né, as ruas foram ornamentadas com símbolos também da Jornada Mundial da Juventude. O pessoal aí do Iaiche, lá no Rio Grande do Sul, se mobilizou então para fazer uma cobertura especial no dia de Corpus Christi em todo o estado. E a Karina, nossa querida Karina, reuniu então para a gente os melhores tapetes em um vídeo. E a gente vai ver isso agora. Giro BD. Sinal do amor e salvação, do madeiro brota esperança, diálogo, vida e redenção, encilhando nossa confiança. A cruz em missão peregrina,
cruza fronteiras pra levar a luz da mensagem divina para os caminhos ilumina. E aí, tchê, vem com a gente e bote fé, e bote fé. E aí, tchê, vem com a gente e bote fé, e bote fé. Muito bem, Karina. Ó. Parabéns. Fantástico. Muito, muito, muito. Que bonito vocês fizeram. Nossa, colocaram a jornada no centro de Corpus Christi. Fantástico. Por quê? Silvonei é mais uma expressão dessa nossa juventude que está vivendo intensamente esse processo de preparação para a Semana Missionária e a Jornada. A gente fez um desafio aos jovens comunicadores diocesanos, naquele encontro que a gente falou no meio de maio, de colocar o tema na rua, da gente fazer uma cobertura online em tempo real, e foi maravilhoso, porque a gente conseguiu ao longo do dia, durante a preparação dos tapetes, ainda durante a madrugada, e até o final das procissões de alguns municípios, que foi no final da tarde, ter todo o estado coberto em tempo real, em unidade, com muita oração. Realmente, assim, foi um ânimo, né? E a prova de que o jovem, quando capacitado, ele é protagonista dessa evangelização, né? A gente está muito feliz com o resultado desse Corpus Christi, ansioso pela Semana Missionária e pela jornada. Vejo que vocês aí no Rio Grande do Sul estão se organizando de forma magnífica, Karina. Estão dando realmente um exemplo de que quando os jovens se unem por um ideal, nada, nada, nada pode detê-los. Hein? Fantástico, fantástico realmente. Parabéns. Fantástico. Bom, Alexandre, volto para você porque, naturalmente, a questão do Cristo Redentor chama atenção. Nós temos um endereço para comprar ingressos, não é isso? Temos. A Rita passou aqui para a gente no chat os endereços. A gente tem o mais fácil mesmo, são vários sites de compra de ingressos, alguns diferentes, tem também o Passeio do Bondinho. Quem estiver acompanhando a gente, entra na parte de notícias do site rio2013.com, onde está notícias, e daí logo ali na capa vai ter uma notícia referente ao Cristo, e tem todos esses sites, o site de ingresso rápido, ingresso com desconto, barra Rio 2013, são algumas opções de outros passeios também que tem, como o Bondinho do Pão de Açúcar também. Bom, lugar para visitar no Rio de Janeiro para passear não vai faltar também, não, né, Alexandre? Não tem como, né? Tá verdade, certo. Verdade. Só aproveitar e dar mais um alôzinho aqui então para quem está acompanhando aqui a gente, o Stanley Borsoi, que disse que estava assistindo a série do Conexão, os vídeos antigos também, estava gostando. A MF Almeida, também a Bárbara Lucena e o Camilo Aratia, que enviou uma saudação, um saludo da Bolívia e um parabéns também ao Conexión Rio, que está sendo feito aí em espanhol. Daqui a pouco a gente vai também falar em espanhol no nosso Conexión Rio, aos amigos também de língua espanhola, né? Está pronto, né? Bem, deixa eu conversar com o Gregor. Como é que foi aí o encontro dos jovens para Corpus Christi? Também vocês fizeram, naturalmente, manifestações, expressão da fé, os tapetes nas ruas. Enfim, Gregor, como é que foi aí a movimentação dos nossos jovens? Então, aqui é característico a gente chegar lá na esplanada mesmo, né? Na esplanada dos ministérios, onde acontece a celebração ali, bem próximo da catedral. Então, nós nos reunimos lá umas 6:30 da manhã. Caiu uma pequena chuva, então teve um pequeno atraso assim, mas tinha muitos jovens mesmo esse ano, que ano passado, pelo que eu pude perceber, a quantidade era menor. Esse ano o pessoal estava lá firme e forte na chuva. Fantástico, Gregory. Graciela, os jovens conectados, como é que viveram esses últimos dias, já que eu não pude conversar com você? São 15 dias que eu não vejo você. É, pois é. Como é que estão os jovens conectados?
Nós estamos espalhados pelo Brasil, né? Tem jovens de todas as regiões do Norte, Sul, Nordeste, Centro-Oeste. Então, a gente acaba se comunicando mais virtualmente, né? E porque cada um da sua cidade vai alimentando sites, redes sociais, produzindo as coisas para rádio, TV, etc. Mas a gente está sempre em conexão mesmo para já ver o que a gente vai fazer para a jornada, não só para os jovens conectados também, mas principalmente como voluntários na parte de comunicação. Então, está o tempo todo mundo vivendo isso, na expectativa e tudo mais. Certamente. Graciele, nesses dias, os símbolos estão percorrendo as dioceses do Rio de Janeiro, depois do grande Botafé em Niterói. Como é que vocês estão seguindo aí agora os símbolos pelo Rio? E também recebendo material, né, as fotos e publicando das dioceses, porque a gente, graças a Deus, tem vários correspondentes, digamos assim, Brasil afora. Então a gente foi construindo essa rede mesmo de jovens que sempre mandam material para a gente, então não só da peregrinação da cruz, mas tudo que está rolando sobre a juventude no país. Onde é que estão os símbolos hoje? Hoje estão na Diocese de Duque de Caxias. Aí agora só falta Petrópolis, Itaguaí, Nova Iguaçu, se não me engano, aí chega no Rio de Janeiro. Daí não sai mais, né? Finalmente, não aí sai mais. Aí eu quero. Rio. Isso. Aí eu quero destacar também aqui, Silvanei, que eu acho que eu já até comentei, mas a CNBB, em parceria com o COL, está divulgando para todas as. Olha o Padre Sávio aqui, Silvanei. Padre Sávio, que alegria! Bom dia. Que bom vê-lo. Um abraço. Senta aqui e conversa com a gente também, né? Que tá te chamando aqui. Tá? Ah, vem cá, dê pelo menos um alô para ele, né, Padre Sávio? Um alô, pode falar, Padre. Padre Sávio, que alegria tê-lo conosco. Tudo bem? Tudo ótimo, muito trabalho aqui. E posso imaginar. Estamos falando do trabalho dos jovens conectados, que estão realmente, um trabalho maravilhoso, e que coloquem em ligação tudo o que vocês estão fazendo aí dentro do Brasil, com a peregrinação também dos símbolos. Que alegria. Trabalha bastante, não? Com certeza, não falta. Muito trabalho, mas tudo caminhando, graças a Deus. Um abraço a todo mundo aí. Como é que estão esses últimos momentos? Os últimos momentos, daqui vai termos o candal já de quase um mês. Ah, sim. Nós estamos preparando uma série de coisas aí, pensando também já no que vem depois. Os nossos voluntários aqui estão preparando os grupos que nós estamos escolhendo de todas as dioceses do Brasil para ficarem no palco com o Papa na vigília, na missa de encerramento. Então, cada bispo indicou um jovem. O momento vai ser um momento muito bonito, onde vai estar representado o Brasil inteiro, também as nossas coordenações nacionais. E tem que pegar documento de todo mundo, telefone, e-mail. Uma loucura. E o buzinaço? Sim, vamos ter a carreata. Isso, faltando um mês para a jornada, todas as capitais do Brasil vão fazer uma carreata, né? Nós temos aí cidades como São Paulo, que se cada paróquia mandar um carro, já são 300 carros, já vai parar a cidade inteira. Imagina se cada paróquia mandar 5. Então, a pleno vapor também essa carreata, que foi iniciativa também aqui da CNBB junto com o COL, para marcar esses 30 dias de contagem regressiva para a jornada. Padre Sávio, obrigado pela sua presença com a gente. Um belíssimo presente para a gente conversar com você, tá bom? Um abração a todo mundo. Grande abraço, meu irmão. Até a próxima e bom trabalho. Que alegria poder conversar com o padre. Pois é, você é fantástico. Pois é, eu ia falar justamente da carreata, né? Então, só reforçando que vai ser dia 23 de junho, a partir das 16 horas, são todas as cidades, são convidadas a promover essa carreata, esse buzinaço, dia 23, às 16 horas. E no site dos Jovens Conectados tem um material lá que cada um pode baixar, mandar imprimir para divulgar, cartaz, adesivo para o carro, bandeira, então tem tudo lá, é só fazer download e mandar confeccionar, colocar nos carros e sair com buzinaço. Graciele, na próxima semana nós vamos voltar a falar sobre isso, né? Vamos incentivar para que o Brasil inteiro, como disse o João Paulo II aqui em Tor Vergata, né? E que aço, aquele rumor tem que todo mundo ouvir, e esse rumor dos nossos jovens, e vai ser um rumor gostoso de ouvir, sem dúvida nenhuma. Graciele, obrigado pela tua presença mais uma vez, é sempre uma alegria estar com você, ok? Igualmente. Um abraço aos novos jovens conectados também. Bom, Karina, eu só tenho que agradecer você também, contando que os jovens gaúchos estão fazendo, e vocês estão fazendo realmente muita coisa, e dando exemplo
do que pode fazer um jovem engajado, um jovem conectado à realidade da igreja. Fantástico. Obrigado e um abraço aos gaúchos. Ah, um abraço enorme para vocês. A gente fica muito feliz em poder divulgar um pouco do que esses milhares de jovens estão fazendo nas suas dioceses, nas suas paróquias, podendo levar um pouco mais desse amor de Deus, principalmente para aqueles jovens que ainda não fizeram o seu encontro definitivo com Jesus. Fantástico, Karina. Obrigado, hein? Gregory, obrigado a você também. Obrigado por contar também a experiência dos nossos jovens aí de Brasília, né? Um grande abraço a todos vocês. Obrigado, quem sabe na próxima vez também com a gente, Gregory. Um abraço. Obrigado, eu, Silvonei. Foi um grande prazer estar aqui representando o Segue-me de Brasília. E espero encontrar muitos seguidores do Brasil inteiro lá no Rio de Janeiro. Sem dúvida você vai encontrar. Alexandre, a última palavra, naturalmente, é sua. Vamos checar aqui, então, mais um alôzinho para o pessoal. Um abraço para a Ana Maria, para o Rodolfo Henrique, para a Luísa. O Jefferson, do Rio Grande do Sul, que sempre acompanha a gente também. Achou muito bonito o vídeo dos jovens gaúchos que levaram a JMJ para o tapete na celebração de Corpus Christi. E a Jéssica, do setor de comunicação da Diocese de Novo Hamburgo, também curtindo Conexão Rio. Um grande abraço aí para todos, então. Fantástico. Obrigado pela presença de todos vocês. Obrigado, Alexandre. Nossa Leteia Brasil. Até a próxima semana. Obrigado. Um grande abraço para todos aí também. Pois é. Quero agradecer a todos vocês que estiveram conosco, a vocês que estiveram coligados através das nossas redes, sempre Conexão Rio. E você tem algum vídeo, você tem alguma fotografia, alguma coisa, uma notícia importante da sua realidade? Manda para a gente. Manda para a gente. Seria tão interessante também que você ajudasse a construir esse nosso espaço, essa ponte virtual entre Roma e Rio. Estamos chegando ao Rio de Janeiro e à nossa Jornada Mundial da Juventude. Obrigado a todos vocês pela presença e mais uma vez, o hino que termina o nosso encontro hoje é o hino de Malta, né? O hino da nossa jornada cantada em maltês. Fantástico. Uma boa semana para você e até a próxima quinta com o nosso Conexão Rio, essa ponte virtual entre Roma e Rio. Rio de Janeiro, que vai ser a capital da juventude, a capital mundial. Um abraço e até lá. Cristo é de base, culo missionário. Cristo é de nada, Cristo é de base, culo Cristo está vindo. Obrigado, pessoal. Fantástico, moçada. Até a semana que vem. Até a semana que vem. Um abraço. Para vocês também. E muito sol para quem está no Rio e para quem está também em São Paulo. Viu? Tchau, moçada. Tchau, um abraço. Tchau. Graça, não bota mais mudo na gente assim. Você foi embora. Pra tu não brigar com ela, ela já se foi. É, só uma dúvida. Pode falar, Greg. Pode falar. É.